A gente vai. Olá. Bom dia, Alexandrina! Bom dia, Chico! Bom dia, meus fãs do YouTube! Mas é igual o marimbondo, né? Tô copiando o marimbondo. Tá copiando o marimbondo, Chico? Escuta, Alexandrina, qual é a receita de hoje? A gente vai fazer uma barriga de porco recheada com tomate, pimentão, cebola, calabresa e bacon e farofa de milho. Ok. Você aprendeu essa receita em qual canal, Alexandrina? Não, a gente aprende com qualquer um, porque a gente não nasceu sabendo, né, Chico? Olha, ela tem a resposta na ponta da língua já, né? Então a gente tem que aprender com alguém, né? Então tá bom. Tá bom? Você já fez essa receita quantas vezes, Alexandre? Não, eu nunca fiz. Eu zero vou fazer vezes. Hoje. Então tá bom. Então cruza os dedos. Vamos experimentar mais uma receita. Não, mas vai dar certo. Ok. Aqui, ó. Isso aí, o que que é? Uma pele de porco? Barriga de porco? É barriga de porco. Panceta. É. Ah, isso é panceta. Panceta, é, panceta. Mas aqui as tetinhas dela, ó. Pra comprovar que é a barriga mesmo. Escuta aí, você vai temperar isso aí? Eu vou temperar. Enquanto corta os temperos, enquanto é isso, né? Eu corto... Aí eu vou deixar ela temperada aqui pra ela ir tomando o sal. Sal com alho, tempero da Alexandrina. Me dê uma colher lá, fazendo favor. Eu vou pôr o Valdomiro hoje como meu ajudante. É, o Valdomiro de ajudante. O Valdomiro tá aparecido, né? Antigamente ele sumia, desaparecia. Não. Só hoje, né? Só hoje também. Quero mais não. Nunca levei pra nada. Não. É que ele fica nos bastidores, gente. Bastidores? Que bastidores. Que rosca fina ou rosca grossa? Não, bastidor é quando fica atrás, assim, sabe? Não aparece, tá? Ó, ok. Que é isso, Fê? É tempero baiano. É tempero baiano com sal com alho. Com sal e alho. Vai mais coisa aí, não? Não, só isso aqui. Só esses dois. E aí esparrama na... Esparrama na carne. Na parte de dentro, né? É. Não pode, não, não pode, não vou lavar porque não precisa. O açougue era muito limpo. Eu também achei, nossa. Aquele açougue é? Fiquei até com vergonha de entrar nele. Nossa, mãe. Até as vendedoras lá são bonitas, ó. Cara. Não, aqui, ó. Okay. Espalha o tempero. Espalha o tempero. Tempero baiano, sal com alho. É. Você podia tirar a tábua então, não precisa ficar melhor aqui. Não, não precisa. Quer? Não. É, pode ser. Não vai. É porque eu já vou tirar. Tira a tábua. Né? Tira a tábua. Que é pra cortar os outros temperos. Gente, olha o tamanho do negócio. Ele tem mais ou menos 45 por 45. Né? É, é. Vocês, quando forem comprar no açougue, vocês fiquem atentos a isso. Porque senão não cabe nada dentro, né? É. Agora aqui. Só isso? Bota só. Pra descansar. Põe pra descansar. Aqui. Por fora você não vai poder passar nada? Não, por fora não. Por fora é couro, né? Será que isso por... não pega? Não, né? Por fora não, por causa do óleo que eu vou jogar aqui em cima. Ok. Nossa. Fica quietinho aí, moço. Fica quietinho, não se mexa. Alexandre, pode botar esse negócio ali em cima do fogão? Fica mais fácil pra eu filmar você. É verdade. Se não, fica esse negócio verde. Obrigado, Valdomiro. É. Nosso ajudante. Nosso ajudante, tá? Como é que é? O dono da Maria se chama como? Estamos aqui pra isso. Oh, muito bem. É Louro, Louro José, né? Louro José. Não, a Louro José não faz nada, só fica lá em cima. Não. É umas moças que ajudam ela. É. Ah, é? Umas moças? É. Ok, primeiro cebola. Primeira cebola. Vamos cortar a cebola. Tem truque pra cortar a cebola, Alexandrina, pra não chorar? Ah, eu molho. É. Eu molho a cebola. Só que eu nunca vi você fazer esse truque, né? Não, agora aqui eu vou molhar pra ela não fazer eu chorar. Você molha mesmo? Eu que nunca reparei? Não, você que nunca reparou, eu molho. Nossa. Você lava ela antes, né? É isso? É. Alexandrina, fala aí, você vai falar da farofa, o que que é? A farofa... Ela é uma farofa úmida, uhum. Que é tipo assim, parecendo um bolo. Ela fica bem úmida, bem molhada. Bolo? É. Não vai doce aí não, né? Não, não vai açúcar não. A última que você fez era com bolacha Maria, né? É. Ah, você lava mesmo, olha lá. Eu lavo pra ela não fazer chorar. Você sabe que eu pensava que você lavava por causa da sua mania de limpeza, né? Mas então é pra não chorar? Pra não, ela não fazer eu chorar. Ok. Meu pãozinho, vou me lançar lá também. Não, você não comeu não, Valdomiro? Come, Valdomiro. Não passe fome nessa casa. Aqui na casa da Alexandrina não pode passar fome. Só passa fome quem tá de mal com a vida. Só. E quem faz dieta. Aqui não corre esse risco de ninguém fazer dieta aqui nessa casa, não. Não, né? Todo mundo sai dela, né? Tudo. Sai fora.
Tá fora da dieta. Dieta, tô fora. Tô fora, tô fora. Bom, vai cortar em pedacinhos, mini pedaços, né? É, mini mesmo. Alexandre, essa farofa você prepara antes de colocar lá ou é... Não, prepara antes. Prepara antes, né? Antes. Prepara toda ela antes, a farofa. Numa frigideirona. Numa panela. E deixa ela bem molhadinha. Uhum. E como você faz pra ficar molhadinha os tomates, não? Então, se ela não ficar molhadinha com os legumes, com tudo, com as coisas que eu vou pôr, daí você pode estar jogando um pouquinho de água pra deixar ela bem... Água. Não, não azeite, não, né? Água. Ou pode ser azeite também, alguma coisa assim. Mas pra não ficar muito gordurosa junto com tudo, pode pôr um pouquinho de água na farofa. Uhum. Que ela tem que ficar bem úmida mesmo. Entendeu? Próximo. Agora vai experimentar. Azeite. Pra não queimar o bacon. Entendeu? Sim, senhora. Azeite de verdade. Azeite de verdade. Não tem banha de porco. Só um pouquinho, ó, Chico. Ok. Tá vendo? Pra também não ficar muito gorduroso. Com muita gordura. Que... Ó, eu vou dar pele pra vocês. Ô louco, Alexandre, já vai abrir isso aí? Já vou abrir. Mas não tá na hora ainda, né? Não, mas eu já vou deixar aqui aberto. Alexandre, não é por nada, mas assim, eu teria começado a fritar o bacon e aí já estaria pronto agora, né? Não, como assim? Ué, aí já estaria, agora ele já estaria frito já. Não, mas você tá com pressa? Não, mas que eu saiba, você é mais avexado que eu. Não, mas tá bom, não precisa tanta pressa. Ó ladrão, ó ladrão. Para de ficar com a comida. Ó, Valdomiro, eu tô com a pele de pó aqui, viu? Cuidado, Valdomiro. Ai, que medo. Alexandrina, aí frita até quando? Até ficar pronto. Jura? Não, sim. Até... A cara do Valdomiro. Que coisa, hein? Ai, Alexandrina, você é terrível, viu? Até coisa. Até ficar pronto. Não, mas só dá uma fritadinha só. Não, mas tem que estar bem frito. Você acha? Gente, não briguem, por favor. Dois dando palpite não dá, viu? Nossa, eu tô filmando, gente. Não briga. Não briga. Isso, bonitinho, bonitinho. Você tá querendo o quê? Eu tô aqui pra te ajudar, calma aí. A cara de cobra cascavel dela. Se for você maltratar eu tentando me ajudar, ele tá correndo. Eu prefiro me calar. Então cala-se para sempre. Que não seja de pinga esse cara. Claro que você vai, você vai. E tá calor, me solta. Fique quietinho pra eu gostar de você. Eu acho que esse gás vai acabar. Dá uma levantada aí, Valdomiro. Por um pertinho. Vai. Vai, gás aqui que não acaba mais ainda. É? Então tá bom. Tá aprendendo, Valdomiro? A gente sempre aprende, né, Chico? Nunca sabe tudo. Claro. E com o Alexandre ainda aprende muito mais ainda. Sim. Ele tá querendo alguma coisa, porque ele tá elogiando demais. Ah, é. Me chamou de interesseiro. É. Você é muito prendada, Alexandre. Lógico, você sabe. Tá sendo humilde. Ela já vai enfiar a mão no bolso dela. É. Se você enfiar aqui, não tem nada, né? Nem bolso eu não tenho. Tá muito humilde, Alexandre. Você é um poço de sabedoria. Quem? Chico. Menos, Chico. Olha aqui, agora aqui já dá pra pôr cebola, não precisa... Ah, é rapidinho. É, não precisa fritar muito, porque como
Eles vão assar tudo. Vai depois pro forno, né? É. Agora a cebola. Primeiro a cebola. Oh! Não falta a mão, não. Dá licença, meu. Nossa senhora, Alexandre, mas ele tava querendo ajudar. Sério mesmo. Bom, não vou nem perguntar se a cebola aí não vai dourar, né? Não, não vai ficar dourada, não. Só vai dar uma murchada, né, mano? Já que você tá aí... Leva pra ali. Leva pra lá. Que palavra. Agora os pimentões, Chico. Ó. É, então não refoga. É, pode mandar. A coleção de pimentão. Ah, agora é hora bonita de filmar. Aí, ó. Agora fica bonito. Agora o tomate. Ah, acabei esquecendo. Esqueceu o quê? Nada de filmar. Você gostou? Tá bom. Não tem problema. Eu fiquei esperando você mexer. Você vai botar uma coisa agora? Agora eu vou pôr outro. Pra você filmar tudo junto. É. Aqui, ó. Tá vendo? E acho que essa panela vai ser pequena. Vai mesmo. Mas não vai caber isso tudo lá dentro, Alexandre, né? Eu acho que vai. Vai? Vai porque ele vai ficar úmido. Ah, vai murchar. Ah, mas então cabe sim. Cabe, né? Cabe. Olha, já pode mexer? Pode. Você tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandre. Filma aí que é só... Por incrível que apareça. Ai, ai. Olha que bonito. Caraca, meu. Vamos ver. Peraí, que eu vou pôr aqui pra não. Eu não vou fazer. Aí, já vai a farinha? Já. Vou pôr essa tigelinha aqui de farinha. Entendeu? Agora eu vou mexer pra ver. Alexandrina, não vai sal aí? Não, porque como já tem sal no bacon, na calabresa, e já tem sal no toicinho lá na barriga, sabe? Sim. Na barriga do porca. Barriga do porca. Barriga de porca. Na panceta. Não, uns dizem que chama panceta, outros dizem que chama. É, mas é o mesmo nome. É a mesma coisa, aliás. Né? É. Assim tá bom. Não, aqui acho que já essa farinha já tá boa, gente. Só falta ficar úmida. Só isso aí de farinha? Só. Vou pôr só mais um pouquinho. Não, eu não tô pedindo pra pôr, não. Tô não, eu sei. Eu... Pra ela aparecer mais a farinha também. É, eu tô achando que pouca farinha. Nossa! Bote ali que eu quero ver. Aqui, ó. Eu quero filmar. Vamos filmar como é essa farinha de milho, porque tem muita gente que não conhece, né? É? É, não tem. Isso aqui não tem no Brasil inteiro. Sério? É. Tem pessoas que acham que farinha de milho é fubá, sabe? Ah, tá. Então, quem não conhece... Quem não conhece, agora já tem viu como que são os floquinhos. É. É porque pra nós isso aí é normal, né? Uhum. Qualquer supermercado tem. É. Sim. Agora eu vou pôr só um pouquinho de água, tá bom? Já vai pôr água? Já, só um pouquinho. Porque tá seco. É. Eu vou pôr até aqui pra aproveitar... Não perder a farinha, né? É. Pronto, só isso aqui, ó. Ela fica úmida. É, tá seco embaixo mesmo. Tá. Já tem que ficar assim, ó. Bem. Não, mas esse tomate derretendo, o pimentão, é, tudo, eu acho que cozinha mesmo. Cozinha. Lembra que ela já tá. Já tá meio empapando, né? Já tá empapando, né? Ó. Olha, menino, passa em casa que vocês vão adorar, olha. Deixa eu ver o gosto desse aqui. Isso aí já dá pra comer agora, né? Já. Ó, ó, é pra ficar assim, ó. Já vendo? Como? Assim. Os capitãozinhos, né? É. Não, mas é pra ficar molhada. Sim. Assim. Ó. Na televisão ele mostrava assim, uhum, né? Ah, não, não. Que delícia. Tá bom aqui. E aí, vamos rechear agora, a barriga? Não, agora vamos costurar a barriga. Não, desliga o fogo, né? Uhum. Vamos costurar a barriga. Vamos costurar. Fazer um... Como é que você fala? Obstetrícia, né? Não, uma cesárea. Um cesárea. Vamos fazer um cesárea. Vamos fazer um cesárea, gente.
pra não grudar. Óleo de oliva. É, tá vendo? Olha lá. Epa! Pronto. Forno? Forno. Quanto tempo, Alexandrina? Até ficar pronto. Legal, bacana. Olha o peso disso aqui. Nossa. Até amarelástico. Ô, Alexandrina, você que tem grill no seu, dá pra você ligar o grill nisso aí. O grill acho que funciona, né? É. Na hora que tiver pronto, você dá uns 10 minutos de grill aí. Entendeu? Valdomiro, você vai lavar a panela? Eu vou. Vai? Mas tá dura, Valdomiro. O povo quer ver você lavando a panela. Ele vai raspar isso aí, ele vai comer isso assim. Não, fica pro Joãozinho. Jura? É. Ah, então vou mostrar a dona do Zulu, porque tem metade do pessoal, eles falam que vocês não dão nada pro Zulu, cara. Que isso? Só vamos mostrar que tá dando, né? É claro. Vai dar tudo pra ele? Isso é rapinha, pô. Vamos lá. Zulu! Vem cá, meu filho. A rapinha de falar, porque tá uma delícia, ó. Tá uma delícia, pode comer. Aí, Zulu. Rodomir, esse óleo aí pra quê? Esse óleo é pra você dar o banho. Na panceta, já falou que vai sair do forno, né? Pra complementar, a purucar o... Pra purucar ela. Legal. A pele. E como é que você sabe isso aí? A receita não é da Alexandrina? É porque ele tá... Fala, Alexandrina. Pô, a me trinca cai de vergonha aqui, ó, eu... A receita é sua, você que tem que dar autógrafo aí, ó. É, a receita é minha, porque o Valdomiro tá. Hoje ele tá que tá, viu? Não, gente? Vou falar a verdade, vocês ficaram treinando de madrugada, conversando. Conversando, e a gente. Cadê o outro óleo? E ele tá me ajudando hoje, viu? Legal. Hoje ele tá que tá. Então tá, 2 litros de óleo, tá? 2 litros de óleo pra purucar. Pra purucar a panceta. O travesseiro de panceta. Ele parece um travesseiro mesmo. Parece? Né? Parece? Parece. Se derramar, derrama tudo. Alexandre, você tá deixando ele te ajudar hoje? Porque... Hoje eu tô, não sei porquê. Mas... É, não, eu quero saber, justamente. Eu tô boazinha hoje, nossa. Alexandre, nessa receita aí, se eu não ajudar você, você fica toda embaralhada. Filho. Eu não, fico ainda grávida. Bem que você tem eu pra ajudar você. Ah! Isso. Mas é verdade, né? Lógico. É lógico. Fala a verdade. A verdade, por mais doída que seja, tem que ser dita. Aê! Ainda doeu, a verdade, né? Ele hoje tá muito cavaleiro. Cavaleiro? Ué, não é cavalheiro, não? Cavalheiro. Já ligou o fogo, já? Tá ligado? Tá ligado. Tá ligado. Tá ligado. Tá ligado, Valdomiro? Tá ligado, mano. O Chico Abelha tá ligado. Tá ligado. Não tá dormindo, não. Chico tomou suco de maracujá, mas eu tá com o tá dormindo. Não, mas eu tô dormindo, gente. Ai, ai. Você tá se esforçando, né, Chico? Eu tô me esforçando hoje, é. Não, mas você tá cansado. 2 horas esforçando esse negócio no forno aí, tá tô me esforçando. Cansado, não, não tô cansado. Sono? Eu tomei 2 copos de suco de maracujá. Ah, eu falei. Acho que eu vou tomar um cafezinho. É, cafezinho. Tem cafezinho aí? Não, de hoje não. Não importa, qualquer dia. Nossa, tem eu tomo de café antes. De qualquer dia, Alexandre. Sério? Serve um pra mim aí. Isso. Deixa eu limpar aqui. Amarga? Não, não é amarga, é pra acordar, cara. Não, mas é amarga o café você quer? Tá frio não, o café. Não, do jeito que tiver. O café tá frio. Me dê assim mesmo. Misericórdia. Vamos, sem açúcar. Sem açúcar. Filma eu. Gente, o Chico tá tomando café sem açúcar. Tô dormindo, gente. Acorda, Chico, acorda. Ai, Deus. Aí, ó. Pronto, nossa, favor. Que café bom, Alexandrina. Que horror. Nossa, massa. Vou sair voando aí. Que isso? Ué, leva uma pra outra. Não, o café é bom. Thank you.
cara de felicidade. Agora vamos achar uma tesoura pra cortar isso aí. Nossa, só barulhinho, gente. É, é assim mesmo. Deu certo, Alexandre? Deu, e bem certo. Corta mais outra fatia. Isso aí é da Alexandrina. Olha. Ela, olha, olha. Saiu as casquinhas igual lá mesmo, olha. Do jeito que a gente viu lá. A felicidade da Alexandrina é fazer igual a televisão, né, Alexandrina? Mas oxi, eu vou te falar, vem cá. Mas não é, Alexandrina? Um dia você chega lá, Alexandre. Um dia você chega lá. Bom, Chico, eu não vou esperar não, tá? Desculpa, tá? Manda brasa. Não tá muito quente? Não? É isso aí mesmo? Você não sei se meu dente aguenta comer isso, né? Não, ele tá por Luca. É? Eu vejo. Ficou muito bom. Chico, vou fechar o portão, tá? Fecha o portão pra ninguém entrar. Tá louco, viu? Tem muito pouco. Olha, menino. Que delícia. Volta-me, você não quer filmar o Chico pra ele comer? Não, tá, quero primeiro filmar vocês. Bonita essa comida. Eu vou comer muito essa farofa aí. A pururuca eu já não garanto. Alexandrina, fala alguma coisa. Ó, peraí, os fãs estão esperando, ela vai embora. Não, vou pegar a cadeira. Ah, ela vai sentar. É, quer comer sentado. Você não quer experimentar também, Valdomiro? Só que você não quer ficar um pouquinho pra lá? Como que o Valdomiro vai se servir aí? Aqui, ó. Isso, aí tá bom. Gente. Passo em casa, que vocês vão adorar. Dá um pouquinho de trabalho, mas... Olha pra câmera vale quando você falar pena. Isso. Aí, olha pra câmera. Fala de novo. Ó, gente, passo em casa, vocês vão adorar. Dá um pouquinho de trabalho, mas vale a pena, viu? Engorda mais um pouquinho. Verdade. Olha. Tá tão puro. Ai, queimou, né? Tá quente ainda, né? Só não dá pra entrar debaixo da mesa, porque se eu entrar debaixo da mesa, eu não saio. A Alexandre nem olha pra câmera, não olha pro espanho, não olha pra nada, só olha pra comida. Aí, Valdomiro, agora sim. Agora vai. O tempero ficou muito bom, viu, Alexandre? Ficou tudo muito bom. Aí, Valdomiro, dá seu palpite, vai. Pra você não precisa falar pra olhar pra câmera que ele olha mesmo. Que nota você dá? Nota? Isso, vai, é, isso aí não tem nota. Isso aí não tem nota. Nota 20. 10 pro Valdomiro e 10 pra Alexandrina. Olha! Vou dar uma nota 11 pra Alexandrina, pronto. Tá bom. E pra você? Só que eu ajudei ela. Bem lembrado, né? E pra você, quanto você dá? Vou pra mim? É. Você tava presente, você participou. Tem que dar uma nota 22, então. 11 pra ela e 11 pra mim. Ah, gostei. Não se desvalorizou, né? Não, claro que não. Legal. Chico, ficou muito bom. Ficou bom? Valeu o esforço. Como diz Alexandrina, façam sua casa, dá trabalho. Faça sua casa, vocês vão adorar. Legal. Show de bola. Tá, Chico, ataca. Você vai filmar eu? Claro, ué. Então tá. Me dá aí. Ai, como que eu vou servir isso aqui? Ah, eu. Ó, eu vou tentar, né? Porque eu nunca servi um negócio desse na minha vida. A minha colher não está aqui, então eu tenho que pegar ela. Com muito dessa. Quer arroz aqui pro Chico? Tá bom. Acho que fica bom aí, né? Não se empolga com o pedaço de carne aí. Esquece o arroz. Bom, eu vou me garantir com a farofa aqui, que a farofa eu sei que eu consigo comer. Porque o resto dessa pururuca aqui, eu nunca comi esse negócio aqui. Tá gordinho, viu? Mas dá pra comer sim. Dá? Né? Quer que eu tenha um barulhinho? É que eu não sou muito acostumado a comer essas comidas aqui. Mas tá bom, viu, gente? Gostoso. Mas essa farofa, moçada,
Se não gostar da gordura. Carne, não tem aqui carne, né, Valdomiro? Tem, pô. Tem carne aqui dentro? Tem. Não, do. Da pele, assim, não, né? Tem um lado magro, né? Tem um lado magro? Tem. Bom, eu não cheguei nele. Eu só tô vendo o lado gordo ali. É, mas tem bastante carne magra da carne da panceta. Então, quem não gostar da panceta e da carne magra, dá pra comer a farofa. Tranquilo. Alessandrina, eu vou acompanhar o Valdomiro, vou dar nota 11 pra vocês. Gente, ó, vale a pena a espera. É uma comida legal porque impressiona, né? Se você quer impressionar, é uma comida que chega na mesa, todo mundo vai crescer o olho, né? E pra quem gosta de carne de porco, pra quem gosta de torresmo, ó. Ou pururuca, né? É torresmo, pururuca, a mesma coisa? Pururuca, é. É, torresmo e pururuca, da pele do porco e torresmo, né? Legal. Pururuca. Então, gente, tá uma delícia, faça na sua casa. É, olha, dá trabalho, né? Demora umas 3 horas pra fazer esse negócio aqui. É. E se for uma pessoa... E vocês viram que tem que ter os apetrechos, né? Porque tem que ter uma agulha legal pra você costurar, um fio forte. E se você não tiver um ajudante, você monte um esquema aí, porque pra você pururucar sozinho isso aqui não é fácil. Pra você tirar do forno, pra você virar e pra você jogar o óleo quente, não é muito simples. Gente, faço de dois. É uma comida que une o casal, certo? É isso aí, Chico. Nossa, minha mão tá tudo cheia de óleo agora. Pega o... Mas você não vai comer, aí. Chico? Pode passar aqui? Uhum, então vai. Mas você não vai comer, Chico? Eu vou, mas vamos... Você vai ficar filmando eu comendo, cara? Não, chega. Vai comer também, Valdomiro. Vai você também. Nós temos que comer. Família que come unida, permanece unida. Certo? É isso aí, Chico. Ah, o quê? Que cara? Ah, que feia essa cara. Assim. Ai, eu já tô aparecendo. Eu já estou, ó. Aparecendo, falta o Valdomiro. Tá aqui, pessoal. Olá, pessoal. Aparecendo todo mundo? Oi. Gente, é o seguinte, vocês tomaram café? Eu não, eu tomei suco. Então, ó, bota um palito no olho. Pra pelo menos disfarçar que você não tá com sono, né? Porque depois desse panceta aí, a pururuca, gente do céu, esse negócio aí, ó. Eu até comi bem pouquinho, porque tá um calor aqui, gente. Se eu comesse mais, eu tava assim, ó. Eu também comi pouco. Mas olha, eu tomei um cafezão pra poder acordar. Esses dois não quiseram, mas... Por favor, eu gente. Eu tomei suco, mas eu estou inteira, ó, gente. Empina as colunas, todo mundo bonitinho. Toda linda. Forte. Ah. Depois dessa panceta recheada pururuca, o Valdomiro tá pronto pra qualquer coisa. Você é o contrário, né? Quando você come que você fica acordado, é isso? É. Reanima eu. Reanima. Não, né? Porque... Bucho cheio, olho estalado. Não, mas eu porque eu levanto mais cedo que você, Valdomiro. Ah, deve ser isso. Deve ser isso, não, é isso. É isso. E ainda reza de noite na hora que ele tá dormindo. Gente, reza pra que a casa fique bem protegida. Bem protegida. Que o marido te acompanhe a vida inteira. Não, marido não. Santrina, eu tô tendo tomar força, ela acaba com o cara na frente de todo mundo, Alexandre. Você tem vergonha, Alexandre? Alexandre, você esculacha na frente da câmera, tá? Nós estamos gravando, Alexandre. É verdade, é. Então tá bom, Valdomiro, desculpa, Valdomiro. Dá um beijinho de desculpa nele. Não, que ele tá muito zoado. Tem jeito essa manhã, né? Valdomiro, você vai pro céu direto, assim, São Pedro vai pedir da senha. Boca, mas... Vai não. Você vai lá pro céu direto, mas você não, chegar... Você vai lá e falou, tem alguns pecados pra pagar aí? Não, o seu tá descontado. Aí não, os pedrões vão falar assim, não, você já pagou tudo lá embaixo, mas com quem? Com a Alexandrina. Adivinha. Você vai pro céu direto, mas se você chegar lá e encontrar com o seu Pedro, seu Pedro vai dar vários assim. Imagina! Não, o seu Pedro tá achando bom que ele tá cuidando de você, Alexandrina, que isso? E você tava lá em casa fazendo o quê, seu cara de pau? Cuidando da baianinha do seu Pedro, gente. Você disse que deixasse ela sozinha? É. Você pensa, você é muito egoísta demais. Eu falei pra ele. Ele já arrumou um leão de chácara já pra cuidar de você. Ô, Alexandre, é o seguinte. O povo, vamos aproveitar que nós estamos aqui conversando com a turma. Fala do Coração Valente, que tem um monte de gente que não sabe ainda, né? O Coração Valente ficou sem valentia nenhuma. Perdeu a valentia. Perdeu a valentia. Eu até já esqueci daquele negócio lá. Não quero, não é pra mim aquilo lá. E nem foi pra todos, porque o pessoal tirou, apareceu um dono lá, que disse que era dono, e que acabou com tudo, derrubou tudo lá, não tem mais nada. Mas foi pra melhor, porque ali vocês tinham um lotezinho pequeno, né? É. Agora,
Deus agora, ajudar. Se Deus quiser, Deus já está me ajudando, que eu vou conseguir comprar uma chácara. De 1.100 metros quadrados. De 1.100 metros quadrados. Deus abençoe. Bom, esse lugar já é seu, eu já considero que esse lugar é seu. A chácara já é minha. Nós já vamos filmar minha, lá, tem fogão de lenha. Nossa, tem. Lá tem muitas bênçãos de Deus. Só falta vender esse lugar que a Alexandrina tá. Aqui já está vendido. É, diz que tá, né? Diz que tá vendido aqui. Só não chegou o dinheiro. É, só não chegou o dinheiro na minha conta. Na hora que tiver o dinheiro na conta, ela vai lá e compra essa chácara. Mas a semana que vem, se Deus quiser, eu vou estar ligando pra advogada, pro juiz, pra tudo quanto é coisa, pra resolver logo a minha vida, porque eu também tô com pressa. Gente. Beleza, daí você pega o caminhão de mudança, aí, ó, vai pra roça. Pega pra que te tem, pra você roça. E o Valdomiro vão entrar na enxada e na foice. Na enxada. Vai ficar com a... Valdomiro vai acabar a barriguinha dele, ó. E você agora, também, agora né? Vou comer tudo sem agrotoque. E é bom que ela tá chegando mais perto de casa, fica facinho pra eu filmar, gente. Muito mais legal. É mesmo, é. Vai ser bom pro Chico, aqui em vez dele vir pra São José, ele entra em Taquari. Não, agora não precisa chegar muito em São José dos Campos. No meio do caminho ele já entra e já vai direto pra filmar. É, a Alexandre vai ficar lá com o laço, na hora que eu passar lá, ela... laço de abelha. Chegou verdade. Alguém? Chegou um ônibus aí. Não, mas não é. É uma aqui. Folia de reis, gente. Não é aqui não. Eu juro que é uma folia de reis. É. Vamos lá ver? Vai lá, Alexandre, vai lá. E os abraços, nossos abraços. É uma folia de reis, né? É. Vou perguntar se, pode, se a gente pode filmar? Ei! Pergunta lá se pode pegou filmar. Pegou o cantarreis aonde? Pegou o cantarreis aqui? É? Aonde? A gente pode filmar vocês? É? Aonde que vocês vão cantar? Vou cantar na casa. Aqui? Quem que é o mestre? É? Você quer ir também? Pode? Eu quero. Vocês são da onde? De que lugar? Nós somos aí, aqui de Jacareí, do bairro do Rio Comprido. Ah, vocês vieram de Jacareí, legal. É. Depois que vocês cantar aqui, vocês podem vir aqui então? Não, nós vamos começar agora. Nós vamos começar de primeiro. Sim. Ah, fazer a nossa primeiro? Ah, tá. Eu pensei que vocês iam aí já. Aí a sombra, né? Nós vamos daqui pra lá. É, mas fala o nome de vocês então, o nome da companhia. É, a Folia de Reis é Nossa Senhora de Guadalupe, de Jacareí, né? O mestre da Folia de Reis, José Francisco de Oliveira, conhecido como Zé Diodato. Quem que é o Zé Francisco? Que é o senhor? É eu. Uhum. E tem Francisco de Assis, tem Arlindo, tem Carlinho. Legal. Tem Márcia, tem só que, legal. Marisa, uhum. Dilma. O né? Seu Zé Francisco, aí a gente pode botar na internet isso? Pô, pode? Eu acho bom. Tá bom, legal. É, tem então, 50, esse ano estou fazendo 55 anos embaixando a Folia de Reis. Legal. Sou lá do sul de Minas, aprendi lá, né? Executo de que lugar do sul de Minas, senhora? Conceição do Rio Verde. É, só que não tem presépio não lá. Não tem importância, não. Tá bom? Nós vamos só afinar os instrumentos aqui na casa. Beleza. É aqui, essa aqui. É a casa dela, na verdade. Então nós vamos só afinar aqui. Beleza. Vamos lá. Eu vou filmar já enquanto vocês estão afinando também. Tá bom. Fica de blusa mesmo, João. Senhora e como que ele chama? Valdomiro, não, ele é o Valdomiro, é o esposo dela. Eu, tá.
Valdomiro, que o Divino Espírito Santo possa estar abençoando os seus trabalhos, a sua vida. Muito obrigado. Então, oramos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações do vosso fiel e acendei nele o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, que tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruísse os corações do vosso fiel com a luz do Espírito Santo, e fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Esse Pai Nosso, que é Salve Maria e Santa Maria, eu ofereço ao Senhor Santos Reis, em sinal de um agradecimento, por nós ter feito uma oração no dia 1º de janeiro, que foi, o rapaz achou um serviço para ele, está empregado, a esposa dele também, hoje começou no emprego, né? Então que Deus abençoe eles, e alguém de vocês que precisar, é só fazer um pedido aos Santos Reis, que vai falar com Deus, que ele possa resolver todo tipo de problema que vocês precisarem. Não é eu não, Deus. Ele resolve o problema de todas as pessoas. Amém. Que seja oferecido e aceito pela vossa divina misericórdia. Amém.
Alexandrinha, gostou? Que adorei! O cara pensou que o Valdomiro era eu. Ah, é? Não, mas foi engraçado que aí apareceu do nada pro bebê. Veio abençoar nós bem na hora que a gente tava falando da terra, hein? Você viu? Não é verdade, menino? Que benção de Deus, cara! É, isso pode ser um aviso muito bom. É, mas é. Você viu o Pai Nosso lindo que ele rezou com o Divino Pai Eterno? Gente, eu choro todas as vezes que eu escuto Folha de Reis. Nossa! Qualquer Folha de Reis. Mas eu não sei, parece que mexe. mas é Deus no coração também. É Deus. Que bonito. Eu acho que... E o Espírito do Bem que eles passam a gente, né? Menino. E muita oração que depois... Agora perto de eu ir embora, fazendo muita oração nessa casa... Você já pensou? Vem abençoar seu caminho. Vem abençoar meu nosso, caminho. Mas nosso caminho. Que nosso caminho já somos abençoados. Mais ainda. Eita, vamos dar os abraços lá então? Vamos lá. Olha que não vai aparecer o perfume de renda aí. Fecha a porta pro Domiro. Não. Fecha não, meu Domiro. Deixa aberto. Deixa aberto pra aparecer. Deixa aberto. Ela fala que não, mas ela quer. Isso, vira a plaqueta pra cá, olá. Ah, olá, isso. olá. Tá gravando, Chico? Testando. Bom, gente, depois de uma Folha de Reis maravilhosa que apareceu aqui em casa, gente, isso é muitas bênçãos, vai vir muitas bênçãos. Ai, Jesus, abençoe mais e mais. Não tá um pouquinho? Não sei, isso que eu tô querendo ver, se eu não tô muito fora. Ah, é, só um pouquinho. Eu não quero ficar por fora. Aí, ó, agora eu então fica eu posso ficar por fora. Ai, meu Deus do céu. É o seu abraço, então? Agora, vamos, gente? Vamos pro abraço. É, na verdade, eu tava contando a história, né? Eu tava dormindo, mas agora eu acordei. Acordou, né? Já sei, na próxima vez eu podia acordar, é uma Folha de Reis. Gente, então vamos dar um abraço, todo mundo acordado agora. Agora tá todo mundo acordado, de depois nada. Eu também vou usar a bomba daquilo ali. Bum! Bum! Ah, acorda. Qualquer um. Ok, gente. Pedro e Ângela de Brotas, São Paulo. Um abraço. Carlos, a Maísa, Guilherme e Matheus de Lins, São Paulo. Um abraço. Maria da Conceição, esposa do Carlos Rama, lá em Portugal. Um abraço. Simone de São Paulo. Abraço. Alessandra Coelho de Recife, Pernambuco. Abraço. Cristiane Contreira de Barra do Garças, Mato Grosso. Abraço. Marluce Holanda de Rondonópolis, Mato Grosso.
Um abraço. Flávia Fernandes de Jardim Olinda, do Paraná. Um abraço. Maria Madalena de Goiânia, Goiás. Um abraço. Conceição Souto de Salvador, Bahia. Um abraço. Luzia Ferreira de Santa Luzia, Paraíba. Um abraço. Ana Lúcia de Minas Gerais. Um abraço. Andréa Medeiros de Florianópolis. Um abraço. Maga de Contagem, Minas Gerais. Um abraço. Juliana de Oliveira de Sarandi, Paraná. Um abraço. João e Dolores do Parque Santa Madalena em São Paulo. Um abraço. Benedita Araújo de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Tiago Henrique de Sete Lagoas, Minas Gerais. Um abraço. Amélia Silva de Portugal. Um abraço, Amélia. Thalisson de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Um abraço. Cícero Jackson de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço. Alice Ishikawa de Gumaken, Japão. Um abraço. Danilo e Vanessa de São Paulo, capital. Um abraço. Cida Gomes e seu marido Antônio do Recife. Um abraço. E Arlete Valdeci de Registro, São Paulo. Um abraço. E um abraço para todos aqueles que... que não deu pra gente anotar, que a gente esqueceu, que não vamos falar. Se sintam abraçados. Muitos abraços. Então, muitos abraços para todos vocês. E para todos que eu esqueci o nome, como sempre. Ó, o que a gente mandar um abraço para você, que foi esquecido? Mas amanhã a gente grava outro vídeo. Uma hora vai chegar. Ontem mesmo me ligou um rapaz, mas ele já... é o Rômulo que me ligou hoje de noite. É, só que... Acho que é de... Lá vem ela. Acho que é da Bahia, acho que é do Espírito Santo. Manda um abraço pro Rômulo. Então, deixa um abraço pra você, Rômulo. Rômulo do mundo, abraço. É, porque eu sou eu esqueci. Cabeça de... Bom, gente, é isso aí. Até a próxima receita. Que Deus abençoe a todos vocês. Um final de semana maravilhoso. Cheio de muitas bênçãos para nós e para vocês também. Agora para de representar e dá um abracinho do seu marido, vai. Pelo amor de Deus. Para de se fazer de difícil, né, Alexandre? Aí você tá fraco. Abraço, lá do vídeo. Legal, gente.